Oi, pessoal. Hoje, mais uma vez, vamos nos encontrar em Gênesis. Agora, nós, em Gênesis, estamos vendo a imagem de como Deus criou os céus e a terra. Antes de Deus criar os céus e a terra, dentro do coração de Deus já tinha essa criação. Aos olhos de Deus, o coração de Deus, esse mundo que foi desenhado. As flores brotaram, as aves cantaram, as árvores deram frutos, era um paraíso muito lindo. Mas esse mundo que Deus vê agora é vazio, escuro, sem forma. E enquanto Deus viu esse mundo sem forma, vazio e com trevas, no coração dele, ele desenhou as aves cantando, as flores florescendo, os frutos é, nascendo nas árvores. E dentro dessa palavra desenhado, dentro que estava de, desenhado dentro do coração de Deus, Deus pela sua palavra mandou essa semente. E o poder dentro da vi, dentro do, da palavra que tem vida de Deus começou a formar esse paraíso. Uma coisa que eu sinto fortemente quando eu leio a Bíblia é que Deus também deseja fazer a mesma coisa com o mundo do nosso coração. Muitas pessoas no começo, elas estão é, se esforçando na, na, nas trevas, no vazio. As pessoas não sabem o que é satisfação, o que, que é graça, o que é luz. Muitas pessoas estão vivendo dessa forma. Deus olhando para essa terra sem forma, vazia, com trevas. Assim como Ele desenhou um paraíso muito belo no Seu coração, Até Terra que estava no vazio, nas trevas, sem forma. Então, o coração que são, que que é assim. Então, o que que Deus desenhou? Então, assim como eu falei antes, Lázaro não tinha como vencer a morte. As pessoas falaram que Lázaro morreu. Mas, se eu falar em outras palavras, ele foi conquistado pela morte. O enfermo havia 38 anos. Muitas pessoas dizem que ele estava doente por causa da doença. Mas, na verdade, ele não estava doente. Na verdade, ele foi conquistado pela doença. A mulher surpreendida em adultério, as pessoas dizem que ela adulterou. Isso é um sintoma, é uma imagem que o ser humano enxerga. Mas, se a gente olhar para um novo mundo, ela foi conquistada por um coração lascivo mas é porque ela não tinha força para vencer isso Deus pode dizer haja luz somente aquele que tem poder para vencer as trevas pode dizer haja luz Quando Jesus Cristo falou para o enfermo havia 38 anos levanta-te toma o teu leito e anda tinha uma diferença entre o enferma de 38 anos e Jesus. Ele não podia vencer a doença, mas Jesus pôde vencer a doença. Os Lázaro, ele não podia vencer a morte. Ele não podia superá-la. Mas Jesus Cristo conquistou a morte. Quando Jesus Cristo se aproximou do túmulo, então, a morte... Sabia que Jesus Cristo estava se aproximando. E a morte deve ter tremido naquele tempo. E quando Jesus Cristo falou... Lázaro, sai para fora. Aquela morte não tinha como... Se não deixar o Lázaro, Lázaro embora. E assim o Lázaro se libertou da morte. Assim também a mulher surpreendida e adultéria... Adultério também foi liberta do adultério, do coração lascivo. Então, se você se tornar um com Jesus, Jesus vence, porque Jesus venceu o pecado e a morte. Então, não é só porque você partiu desse mundo que você simplesmente está partindo desse mundo, mas você está tendo, está dando um tempo. Na verdade, você está dando um curto tempo até a volta de Jesus Cristo. Porque quando Jesus Cristo voltar, você vai viver num mundo onde não se conhece a morte. Então, na Bíblia, em 1 Coríntios, está escrito assim, que a vitória engoliu a morte essa vitória representa Cristo assim como se um sapo engolia a, a, a mosca a mosca já não existe então Jesus ele já veio para esse mundo e esse mundo a morte já não pode mais entrar não existe mais morte nesse mundo. Naquele mundo já não existe mais lágrimas. Naquele mundo não existe mais sofrimento. Em Gênesis capítulo 1 nós estamos vendo o plano de Deus. Então vamos ver Gênesis capítulo 1 versículo 26. Também disse Deus: "Façamos o homem à nossa imagem conforme a nossa semelhança. Tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra." Então Deus e Jesus Cristo são um. Então a vontade de Deus e a vontade de Jesus era um. Então, com certeza, Jesus Cristo ele veio no corpo de um ser humano. Mas porque Jesus Cristo estava no corpo de um homem, mas ele sempre tinha a vontade de Deus, porque ele tinha um coração com Deus. Assim como Jesus e Deus são um. Então, toda a vida de Jesus, todo o movimento de Jesus era de acordo com a vontade de Deus. A vida de Jesus agradou a Deus. Então, Jesus e Deus eram um. E Deus queria se tornar um com mais uma coisa. Deus criou o ser humano. E Deus desejou com que o homem e Deus se tornassem um. Então, quando Deus criou o homem, ele criou diferente do boi, do porco, da ovelha. Mas os cavalos, eles correm muito bem. Então, os cachorros eles são um pouco mais inteligentes que os animais, mas não são igual ao ser humano. Então, Deus criou o coração no homem para que Deus e o homem pudessem se tornar um coração. Então, quando o homem e Deus se tornam em um só coração, eles se tornam um. Então, Deus falou a nossa imagem. Então está falando da imagem de Deus e de Jesus Cristo, conforme a nossa imagem. Façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Então, o que está que falando aqui? Deus e Jesus Cristo são um. Então, e eles criaram um homem. E Deus queria criar o homem um com Deus e com Jesus Cristo. E assim como Jesus e Deus são um, assim também o homem e Deus são um. E Deus desejou estar junto com o, com o homem no mundo de Deus. Por isso, na, Deus criou o homem à imagem de Deus. Deus criou o homem à semelhança de Deus. Então nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. E Deus Ele criou o coração no homem para poder se comunicar com Deus. Então dentro do coração do homem, se Deus colocar o seu coração, então o coração do homem e o coração de Deus se tornam um. Então assim como Jesus e Deus são um. Nós também podemos nos tornar um. Deus desejou fazer isso. E para esse homem, as aves dos céus, os peixes do mar, Deus queria que o homem governasse todos também os animais da terra. Então o homem ele governa os peixes e as aves, mas se governar com o coração de Deus então, é a mesma coisa que Deus está governando. Então, Deus planejou isso. Então, quando Deus criou o homem, Deus criou o homem de acordo com a imagem e a semelhança de Deus. E nós temos a imagem de Deus. Nós temos a mesma a mesma forma de Deus. Então, se a gente somente aceitar o coração de Deus, nós podemos nos tornar Deus. Isso não é surpreendente, pessoal. Deus nos deu essa graça. Então, o veado é muito bonito. Mas para ele Deus não deu a graça que deu para o homem. O coelho é bonitinho. Mas Deus não deu para o coelho a mesma graça que deu para o homem. Então os bois eles são muito trabalhadores. Mas Deus não deu para o boi o que Deus deu para o homem. Em qualquer lugar da Bíblia está escrito que Deus escreveu o homem à imagem de Deus e à semelhança de Deus. Mas não está falando que o boi, o cachorro ou a galinha foi formada à imagem de Deus. Deus criou o homem à imagem e à semelhança de Deus. E deu coração para o homem. Colocou um coração vazio no homem. E fez com que o, que o homem recebesse o coração de Deus. Quando escuta a voz de Deus, só de acreditar na palavra de Deus, automaticamente o coração de Deus entra nessa pessoa. Então, se essa pessoa viver com o coração de Deus, ela, ela pode viver a mesma vida de Deus. Frequentemente eu falo, se Deus não tivesse dado o coração de amar o filho, mas tivesse dado uma lei, então o que, que aconteceria? Será que a mãe poderia criar bem o filho? Mas Deus não deu uma lei para a mãe criar o filho. Deus deu um coração de amor que a mãe tenha para com seu filho. Deus quer, ama, quer trabalhar através desse coração. As pessoas que não têm coração de Deus e louvam a Deus, Deus não se agrada dessa pessoa. A pessoa que não tem coração de Deus e oferta Deus não se agrada dessa oferta. Deus não se agrada dessa pessoa. Então o importante é a gente tem que aceitar o coração de Deus. Mas a serpente veio e tentou a mulher. É assim que Deus disse, não comereis de toda a árvore do jardim? Então, colocou na mulher um coração completamente diferente do coração do mundo de Deus. Mas, insensatamente, essa mulher aceitou a palavra da serpente. Porque o coração da serpente conquistou o coração da mulher. Então, o homem que foi feito à imagem de Deus já não está mais vivendo no mundo de Deus, mas no mundo de Satanás. E agora, por isso, as pessoas estão sendo arrastadas pelo pecado. E o coração delas continuamente está sendo arrastado por coisas imundas e pecaminosas. Vivem a vida nas trevas. Vivem a vida, uma, vi, uma vida hipócrita e lascívia. Por quê? No coração de Deus existe ódio? No coração de Deus existe mentira? No coração de Deus existe maldade? No coração de Deus não tem nada disso. Então, as coisas que não podem ser encontradas no coração de Deus foram recebidas de Satanás. Se o homem não tivesse aceitado o coração de Satanás mais de Deus, então a gente teria a mesma imagem de Jesus Cristo. Deus desejou criar o homem com a mesma imagem de Jesus Cristo. Jesus tem a mesma carne que nós. Jesus tem a mesma imagem que Deus e tem a luz de Deus. E porque no coração dele tem o coração de Deus. Embora nós sejamos a mesma carne, mas a nossa vida é diferente da de Jesus. Porque Satanás continuamente está arrastando o nosso pensamento, o nosso coração, e Jesus está sendo conduzido porque por Deus, porque o coração de Deus está dentro dele. Essa é a diferença entre nós e Jesus. E para nós que cometemos pecado, Deus preparou um novo plano. Nós, abandonando todos os nossos pensamentos, se percebermos que os pensamentos que nós recebemos são maus e veio de Satanás, a gente vai querer aceitar o coração de Deus. Isso que Deus quer. Por isso, Jesus foi crucificado na cruz. Por isso, ele derramou o seu sangue. E para que Deus pudesse a sua, desse a sua imagem, a santidade para nós, então por, por isso todos os pecados que nós cometemos, Ele te teve que receber a punição. Por isso, no nosso lugar, Jesus Cristo morreu na cruz pelos nossos pecados. Por isso, nossos pecados foram se tornaram tão brancos quanto a neve. E assim nós voltamos até a mesma imagem que Adão e Eva tinham no, no, no jardim do Éden. Então, se nós recebemos o coração de Jesus, a nossa carne somente pode ser arrastada pelo desejo da carne e ambições, mas está nos falando que nós podemos viver uma vida santa de Deus. Em Gênesis capítulo 1, versículo 26, também disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos, sobre a toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra. Então, Deus deseja governar esse mundo através dos santos que nasceram de novo pelo sangue de Jesus Cristo. Vocês já escutaram no livro de Apocalipse, através de Jesus, através do Cordeiro, nós fomos lavados. Então, através de Gênesis capítulo 1, versículo 26, ele está falando que nós tenhamos domínio. Mas nós cometemos pecado e aceitamos o coração de Satanás, não o coração de Deus. Por isso nós continuamente vivíamos uma vida como escravos do pecado, e Jesus nos salvou desse mundo e nos transportou para o um mundo da graça, onde Ele nos renovou e aí colocou o coração de Jesus em nós. E assim Ele quer que a gente viva o um mundo sendo que seja governado por nós, se no seu coração Tiver o mesmo coração de Jesus Cristo, então Deus vai aparecer através de vocês. Deus fez com que Adão dominasse todas as coisas. Mas porque Adão rejeitou a Deus, então todas as coisas também ficaram contra Adão. A terra começou a dar espinhos e abrolhos. A terra estava se revoltando contra Adão. A terra tinha que dar bons frutos, mas a terra começava a dar espinhos e abrolhos, isso mostrava que estava contra Adão. Frequentemente eu penso, quando eu tenho que fazer um trabalho, quando eu me deparo com algum problema, quando eu tenho uma grande dificuldade, a cada momento eu penso. Com que coração eu estou fazendo esse trabalho? Eu estou fazendo esse trabalho pelo meu desejo, pela minha ambição da carne? Ou eu estou fazendo esse trabalho com o coração de Deus? Então, embora o ser humano seja enganado por Satanás e vá contra Deus, mas nós podemos ver que todas as coisas é, são conduzidas por Deus. Quando Jesus Cristo disse para a tempestade, acalma-te, amudece. Então a tempestade, ela deu desculpa? Ai, Jesus, eu quero me acalmar. Ah, mas por que está ventando? Eu não tenho como ficar calmo. Jesus, por favor, compreenda-me. Eu somente vou ter algumas ondas e vou parar. A onda do mar, ela deu desculpas? Ah, eu estou tentando ficar calmo, mas não estou conseguindo. Então a água deu razões como essas? Não, a água não deu desculpa nenhuma. Acalma-te, emudece, fica calmo. E ficou calmo, emudeceu. Por quê? Essas coisas obedecem a Jesus. Mas e o ser humano? Porque ainda tem a característica de satanás, fica contra, rejeita a palavra de Deus e dá sempre várias desculpas. Ai, ah, não tinha jeito. Ai, ah, eu somente podia mentir naquela, naquele momento. Qualquer um agiria dessa forma. Eu não sou uma pessoa má. Mas não tinha jeito. Por isso eu cometi pecado. E assim fica se justificando, dando desculpas e razões para o seu pecado. Então todo qualquer ser humano que seja desobedeceu a Deus. Uma coisa que eu sei claramente é que se eu rejeitar Deus, rejeitar Jesus Cristo, quando Adão rejeitou a Deus, todas as coisas ficaram contra Adão. Porque todas as coisas pertenciam a Deus. Então todas essas coisas ficaram contra Adão. Mas porque Jesus tinha o mesmo coração que Deus, todas as coisas obedeceram a Jesus. Até os demônios obedeceram a Jesus. Até as doenças todas foram embora. Então, independente da doença que fosse, Jesus Cristo curou. Eu acredito claramente nesse fato. Esse trabalho que eu estou fazendo não é a minha cobiça. Não pela minha cobiça, mas quando pela vontade de Deus é feita. Quando eu trabalho com o mesmo coração de Deus. Quando é um trabalho que Deus se agrada. Quando, com certeza, é o mesmo trabalho de Deus, independente da dificuldade que encontre, todas as coisas vão me ajudar. Eu posso saber o fato de que Deus está concedendo a sua graça para mim. Mas quando eu sigo a minha cobiça e fico contra a vontade de Deus, nada deu certo para mim. Parecia que algo estava dando certo. Mas, na verdade, nada estava dando certo. Mas depois que eu recebi a salvação, depois que meu coração se uniu com o de Jesus, eu pude ver que todas as coisas se tornaram maravilhosas e abençoadas. Quando Deus quis conduzir todo esse mundo através de nós, ele não deixou com que o homem cuidasse, governasse esse mundo conforme a sua própria vontade. Por quê? Dentro do nosso coração existe um mundo diferente do mundo de Deus. Por isso, Deus Ele criou o coração de Deus dentro do homem para que vivesse com o coração de Deus, não com o coração do homem. Independente do pecado que você cometeu, independente da maldade que você fez, abram o seu coração para Deus. E se o coração de Deus entrar no seu coração e tomar lugar, qualquer coisa que você fizer, porque é o trabalho de Deus, Deus vai cumprir esse trabalho, Deus vai realizar. Mas por mais que pareça agradável e bonito, mas assim como Adão teve um coração diferente do coração de Deus, recebendo o coração de Satanás. Se vocês seguirem a sua ambição, um coração diferente do de Deus, tudo que você fizer vai ser um sofrimento, vai ser doloroso, vai ser difícil. Deus amou o homem. E assim Deus colocou a imagem de Deus no homem. E com a imagem de Deus, com a semelhança de Deus, Deus criou o homem. E Deus deu o um coração de Deus no homem, e Deus fez com que todas as coisas fossem dominadas por Deus, por, pelo homem. Mas infelizmente o homem rejeitou esse coração de Deus e foi arrastado pela, por Satanás. Quando a gente lê cuidadosamente a Bíblia, as pessoas não são amaldiçoadas porque mataram ou adulteraram ou roubaram. Mas por que elas têm o um coração diferente do de Deus? Então, naquele tempo, na época de Noé, Deus queria destruir quem? Ele não queria destruir aquele que matou, roubou, adulterou. Ele queria destruir as pessoas que tinham um coração diferente do de Deus. Por isso Deus mandou fazer a arca. Entra na arca. Então ali até a pessoa má pode entrar, até um, um assassino pode entrar ali, pode ser salvo, se um, um adúltero entrar ali, vai ser salvo também, mas quem é que não entrou na arca? Pessoas que tinham coração diferente do de Deus, que não entraram na arca. E naquele tempo, na época de Noé, quem foi amaldiçoado, quem foi destruído? Não foi o adúltero, não foi o assassino ou o ladrão, mas foram pessoas que tinham o um coração diferente do de Deus que foram mortos, destruídos. Deus realmente deseja o quê? Deus nos criou a imagem e semelhança de Deus. Deus nos criou a semelhança de Deus. E Deus colocou o seu coração no homem, e o homem recebendo o coração de Deus. Assim como Deus e Jesus são um, nós também nos tornamos um com Jesus, e para que nós nos tornemos um com Deus, com a mesma imagem, com a mesma semelhança, com, a me, com o mesmo coração. Nós recebemos a mesma imagem de Deus, mas nós não recebemos o coração de Deus, recebemos o coração da serpente. Por isso, nós recebemos maldição. Mas se nós novamente recebermos o coração de Deus, nós viveremos uma vida abençoada e viveremos uma vida santa, uma vida junto com Deus. Eu falei até aqui. Muito obrigado. Até a próxima.